Z. Isso aí. Aqui no quadro, a tia fez um jardim. Por quê, tia? Vamos ler essa palavrinha? Vamos lá. Rosa. Rosa. Muito bem. A tia fez uma dobradura de uma rosa. É bem fácil de fazer, tá bom? Olhem só. Aqui nós temos um balão de uma folha. A tia dobrou ao meio. Depois eu subi um lado e o outro lado. Fiz aqui uma rosa. Vocês podem realizar na casinha de vocês essa dobradura, tá bom? Dobradura de uma rosa. Agora pegue um livro de caligrafia e vamos realizar a atividade. Agora na página 31 está assim. Rosa. Rosa. Temos aqui ao lado o desenho da rosa. Vamos escrever aqui na linha. Rosa. Agora aqui, ó. Rosa. Muito bem. Copie as palavras substituindo a estrela por S. Vamos lá. Vaso. Muito bem. Vaso. Aqui. Aviso. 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 Mesa. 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 Isso aí. Agora aqui. Risada. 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 Lembrando que a estrela representa a letra S, tá? Rosa. Rosa. Agora aqui, visita. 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 Muito bem. Agora está pedindo para a gente separar as sílabas. Vamos ler. Besouro. Besouro. Isso, vamos separar. Besouro. Besouro. Agora aqui. Música. Música. Vamos separar as sílabas. Música. Muito bem. Agora aqui, defesa. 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 Muito bem. Agora aqui ao lado, está pedindo para a gente copiar. Mas antes, vamos realizar a leitura. Cada inseto numa casa. A Joaninha mora na rosa. O besouro no pé de manacá. Onde mora a mariposa? Na folha do maracujá. Agora vamos copiar, tá bom? Cada, letra maiúscula porque é início da frase. Cada inseto numa casa. 2 pontos. A Joaninha mora na rosa. O besouro no pé
de Manacá. Ponto final. Onde mora a mariposa? Onde mora a mariposa? Sinal de interrogação. Na folha do maracujá. Muito bem, a tia está muito orgulhosa de vocês. Não esqueçam de enviar um vídeo de vocês realizando a leitura, tá? Um beijo, até a nossa próxima